Quartel Canvete Produções apresenta Contos Gauchescos, de Simões Lopes Neto. 300 Onças. Eu tropeava nesse tempo. De uma feita que viajava de escoteiro, com a guaiaca empanzinada de onça de ouro. Vim varar aqui, neste mesmo passo, por me ficar mais perto da estância da Coronilha, onde eu devia pousar. Parece que foi ontem. Era por fevereiro, eu vinha abombado da troteada. Olha ali, na restinga, à sombra daquela mesma reboleira de mato que está nos vendo. Na beira do passo desencilhei e, estendido nos pelegos, a cabeça no lombilho, com o chapéu sobre os olhos, fiz uma cesteada morruda. Despertando, ouvi o ruído manso da água tão limpa e tão fresca rolando sobre o pedregulho. Tive ganas de me banhar, até para quebrar a lombeira, e fui-me à água que nem capincho. Debaixo da barranca havia um fundão, onde mergulhei umas quantas vezes e sempre puxei umas braceadas, poucas, porque não tinha cancha para um bom nado. E solito, e no silêncio, tomei a vestir-me, ensilei o zaino e montei. Daquela vereda andei como 3 léguas, chegando à estância cedo ainda, obra assim de braça e meia de sol. Esqueci de dizer que andava comigo um cachorrinho brasino, um cusco muito esperto e bom vigia. Era das crianças, mas às vezes dava-lhe para acompanhar-me. E depois de sair à porteira, nem por nada fazia cara-volta, a não ser comigo. E nas viagens, dormia sempre ao meu lado, sobre a ponta da carona, na cabeceira dos arreios. Por sinal que uma noite... Mas isso é outra coisa. Vamos ao caso. Durante a troteada, bem reparei que volta e meia o Cusco parava-se na estrada e latia, e corria para trás, e olhava-me, e latia de novo e troteava um pouco sobre o rastro. Parecia que o bichinho estava me chamando. Mas como eu ia, ele tomava alcançar-me, para daí a pouco recomeçar. Pois, amigo, nem lhe conto nada. Quando botei o pé em terra, na ramada da estância, ao tempo que dava boas tardes ao dono da casa, aguentei um tirão seco no coração. Não senti na cintura o peso da guaiaca. Tinha perdido 300 onças de ouro que levava para o pagamento de gado que ia levantar. E logo passou-me pelos olhos um clarão de cegar. Depois, uns corisco, tirante roxo. Depois tudo me ficou cinzento para escuro. Eu era muito pobre, e ainda hoje. E como... você sabe, estava começando a vida. E o dinheiro era do meu patrão, um charqueador, sujeito de contas muito limpas e brabo com uma manga de pedras. Assim, de meio assombrado, me fui respondendo quando ouvi que me indagava. Então, Patrício, está doente? Obrigado. Não, senhor, respondi. Não é doença. É que sucedeu-me uma desgraça, perdi uma dinheirama do meu patrão. Rala fresca! É verdade, antes morresse que isso. Que vai ele pensar agora de mim? É uma dos diabos, é, mas não se acochine, homem. Nisso, o Cusco Brasino deu uns pulos ao focinho do cavalo como querendo lambê-lo. E logo correu para a estrada aos latidos, e olhava-me, e vinha, e ia, e tomava a latir. E, num repente, lembrei-me bem de tudo. Parecia que eu estava vendo o lugar da cesteada, o banho, a arrumação das roupas nos galhos de sarandi. E em cima, de uma pedra guaiaca, e por cima dela, o cinto das armas. E até uma ponta de cigarro, de que tirei uma última tragada, antes de entrar na água, e que deixei espetado num espinho, ainda fumegando, soltando uma fitinha de fumaça azul, que subia fininha e direta, no ar sem vento. Tudo, vi tudo. Estava lá, na beirada do passo, a guaiaca. E o remédio era um só, tocar a meia rédea antes que os outros andantes passassem. Num vu estava a cavalo, e mal isto, o cachorrinho pegou a retoçar. Numa alegria, ganindo, Deus me perdoe, que até parecia falar. E dei de rédea, dobrando o cotovelo do cercado. Ali logo, frenteei com uma comitiva de tropeiros, com grande cavalhada por diante, o que, por certo, vinha tomar pouso na estância. Na cruzada, nos tocamos todos na aba do sombreiro. Uns quantos vinham de balandral enfiado. Sempre me deu uma caraçonada para fazer umas perguntas, mas engoli a língua. Amarguei o corpo e, pinicando de espora, toquei a galope largo. O cachorrinho ia ganiçando, ao lado, na sombra do cavalo já muito comprida. A estrada estendia-se deserta. À esquerda, os campos desdobravam-se a perder de vista, serenos, verdes, clareados pela luz macia do sol morrente, manchados de pontas de gado que iam se arrolhando nos paradouros da noite. À direita, o sol muito baixo, vermelho, dourado, entrando em massa de nuvens de beiradas luminosas. Nos atoleiros secos, nenhum quero-quero. Uma que outra perdiz sorrateira piava, de manso por entre os pastos maduros e longe, entre o resto da luz que fugia de um lado e a noite que vinha peneirada do outro. Alvejava a brancura de um João Grande, voando, sereno, quase sem mover as asas, com uma despedida triste, em que a gente também não sacode os braços. Foi caindo uma aragem fresca e um silêncio grande em tudo. O zaino era um pingaço de lei, e o cachorrinho, agora sossegado, meio de banda, de língua de fora e de rabo em pé, troteava miúdo e ligeiro dentro da polvadeira rasteira que as patas do flete levantavam. E entrou o sol. Ficou nas alturas um clarão afogueado, como de incêndio num parronal, depois do lusco-fusco. Depois cerrou a noite, escura. Depois, no céu, só estrelas, só estrelas. O zaino atirava o freio e gemia no compasso do galope, comendo o caminho. Bem por cima da minha cabeça, as Três Marias, tão bonitas, tão vivas, tão alinhadas, pareciam me acompanhar. Lembrei-me dos meus filhinhos, que as estavam vendo, talvez. Lembrei-me da minha mãe, do meu pai, que também a viram, quando eram crianças e que já as conheciam pelo seu nome de Marias. As Três Marias. Amigo, você é moço, passa sua vida rindo. Deus o conserve, sem saber nunca como é pesado a tristeza dos campos quando o coração pena. Ah, que tempo que eu não chorava, pois me vieram lágrimas, devagarinho, como gateando, subiam, tremiam sobre as pestanas, luziam um tempinho e ainda quentes, no arranco do galope, lá caíam elas na polvadeira da estrada, como um pingo d'água perdido, que nem mosca, nem formiga daria com ele. Por entre as minhas lágrimas, como um sol cortando um chuvisco, passou-me pela lembrança a toada de um verso lá dos meus pagos. Quem canta refresca a alma, cantar adoça o sofrer, quem canta zomba da morte, cantar ajuda a viver. Mas que cantar podia eu? O zaino respirou forte e sentou, trocando a orelha, farejando no escuro. O bagual tinha reconhecido o lugar. Estava no passo. Sentiu o cachorro respirando como assolhado. Apeei-me, não bulia uma folha. O silêncio, nas sombras do arvoredo, metia respeito. Que medo! Não que não entra em peito de gaúcho. Embaixo, o rumor da água pipocando sobre o pedregulho. Vagalumes retoçando no escuro. Desci, dei com o lugar onde havia estado. Tentei os olhos no sarandi. Achei a pedra onde tinha posto a goiaca. E as armas. Corri as mãos por todos os lados. Mais para cá, mais para lá. Nada, nada. Então senti um frio dentro da alma. O meu patrão ia dizer que eu havia roubado. Roubado. Pois então, eu ia lá perder as onças. Qual ladrão? Ladrão é que era. E logo, uma tensão má entrou nos meus miolos. Eu devia matar-me para não sofrer a vergonha daquela suposição. Era o que eu devia fazer, matar-me. E já aqui mesmo, tirei a pistola do cinto, amartilhei o gatilho, benzi-me e encostei no ouvido o cano grosso e frio, carregado de bala. Ah, Patrício, Deus existe! No refilão daquele momento, olhei para adiante e vi as três Maria luzindo na água. O Cusco encarapitado na pedra. Ao meu lado estava me lambendo a mão. E logo o zaino relinchou lá em cima, na barranca do riacho, ao mesmíssimo tempo que a cantoria alegre de um grilo retinia ali perto. Num oco de pau. Patrício, não me avejo de uma heresia. Mas era Deus que estava no luzimento daquelas estrelas. Era Ele que mandava aqueles bichos brutos arredarem de mim a má tensão. O cachorrinho, tão fiel, lembrou-me a amizade de minha gente. O meu cavalo lembrou-me a liberdade, o trabalho. E aquele grilo cantador trouxe a esperança. E puxa, Patrício, eu sou muito rude. A gente vê caras, não vê corações. Pois o meu, dentro do peito, naquela hora estava como um espinilho ao sol. Num descampado, no pino do meio-dia, era a luz de Deus por todos os lados. E já todo no meu sossego de homem, meti a pistola no cinto, fechei um baio, bati o isqueiro e comecei a pitar. E fui pensando. Tinha por minha culpa, exclusivamente por minha culpa, tinha perdido as 300 onças. Uma fortuna para mim. Não sabia como explicar o sucedido comigo, acostumado a bem cuidar das coisas. Agora, era vender o campito, a ponta de gado mansa, tirando uma leiteira para as crianças e a junta dos jaguanés lavradores. Vender a tropilha dos colorados e pronto. Isso havia de chegar folgado, e caso mermasse a conta, enfim, havia de se ver o jeito a dar. Porém, matar-se um homem assim não mais e chefe de família, isso não. E despacito, vim subindo a barranca. Assim que me sentiu, o zaino escarceou, mastigando o freio. Desmaniei-o, apresilhei o cabresto, o pingo agarrou a volta e eu montei aliviado. O Cusco escaramuçou contente, a trote e galope voltei para a estância. Ao dobrar a esquina do cercado, enxerguei luz na casa. A cachorrada saiu logo acuando. O zaino relinchou alegremente, sentindo os companheiros do potreiro. Outros relinchos vieram. Apiei-me no galpão, arrumei as garras e soltei o pingo, que se rebocou com ganas. Então, fui para dentro. Na porta dei o louvado seja Jesus Cristo. Boa noite. E entrei. E comigo rente o Cusco. Na sala do estanceiro havia uns quantos paisanos. Era a comitiva que chegava quando eu saía. Corria o amargo. Em cima da mesa a chaleira e ao lado dela, enroscada como uma jararaca na ressolana, estava a minha guaiaca, barriguda, por certo com as 300 onças dentro. Louvado seja Jesus Cristo! Patrício, boa noite! Entonces, que tal lhe foi de susto? E houve uma risada grande, de gente boa. Eu também fiquei me rindo, olhando para a guaiaca e para o guaipeca roleadito aos meus pés. Contos Gauchescos, de Simões Lopes Neto. Conto 1. 300 onças. Conta com as vozes de Renato Jaguarão como Blau Nunes, narrador. Apresentação: Paulo Piazza. Música tema: Abre o Fole de Ubilia, versão de Os Serranos. Encerramento: Desgarrados, de Mário Barbará, versão de Marcelo Caminha. Direção: Lucas Saguista. Edição de áudio e sonoplastia: Renato Jaguarão. Essa é uma produção do grupo Quartel Canvete em parceria com Renato Jaguarão.